but for $20. But I have to know how to. And I want to. I don't know how to do it. The winning number is 18, flag even. Place your bets, please. No more bets, thank you. Currency da Vitel. Agora vamos ao Bellagio. Torre Eiffel. Temos aqui o balão que diz Paris, temos aqui o Arco do Triunfo e temos aqui a Torre Eiffel. E depois, pronto, estamos aqui no Bellagio. Bom dia! Estamos em Las Vegas e vamos ao Hard Rock Café, depois vamos comer. Então à espera, afinal não íamos a Danas, aquilo era só publicidade. Vamos comer aqui no Hard Rock Café. Sim, já te mostro o que vou comer. Estou ali o senhor a cantar. Canta bem, tanto que eu cheguei à rádio. Parece bom. hambúrgueres chegaram. Minha nossa, que delícia! What are you eating, Il? Cheese. Cheese? Thai cheese. Okay. He also has a legendary tomatinho. Him as well, and he has a cheeseburger. You can let me Queres ir? Estamos só a ver o Hard Rock Café, foi também onde comemos, e pronto, vamos dar uma volta e pronto. Aqui estão as cidades todas onde há Hard Rock Café. Hard Rock Café. Deixa eu ver se encontramos Lisboa. Lisbon! Estamos aqui em Lisboa! Temos aqui uma loja de recordações.